Filmou! Pega. Filmou! Ai, bonito! Não, o cara tem que cair, pô. Você tá na cara, o cara não cai, né? Queda bonita aqui. Dois ali tá doido mesmo. Vai lá. Vai, fusaram dois o cabelo lá, doido. Pô, acertei uma vez. Bora que tem formiga aqui, rapaz. Olha o moicano nesse cabelinho. Eita, a cabecinha velha. Alguém deu uma inspirada nesse bicho. Ó, o bicho é Ele doido. faz só assim, mas não gira não, ele. Pode tirar o cara, mano. Ô, o doido Ele quer não quer girar. esperar o cara, não. O Edson não sabe nem girar. Eu tô tentando. Nem eu sei girar. Tá daí. Não tá em pé. Vai lá. Igual aquele que pega muito sangue. Pera aí. Tem que jogar mais pra cima, eu tô chutando pro lado, né? Vai lá, doido. Agora vai. Depois tu sou eu, vai lá, Pera doido. lá, pera aí. Sai do meio, sai do meio. Mata mesmo, só embaixo.